Cláudia Feitosa Santana, tudo bem com você? Muito boa tarde. Tudo bem, Bárbara? Boa tarde para todos os nossos ouvintes. Embora seja Cláudia. gravado, eu não estarei aí exatamente nesse momento. É verdade, é gravado, porém a gente tem aqui uma mágica, né, do rádio, em que esse programa está sendo inédito, inclusive, né? Então vamos lá. A gente vai falar de uma coisa muito importante, que é a seguinte: em breve, os nascimentos no mundo não vão conseguir superar o número de mortes, levando a uma redução gradual da população mundial. Mas vamos começar aqui falando da gente, do Brasil. De que forma esse envelhecimento já é uma realidade para a gente e quais são os desdobramentos disso, Cláudia? Isso é bom, isso é ruim? Como a gente tem se preparado para isso? Nós realmente não temos nos preparado para isso. E, inclusive, fala-se muito pouco sobre isso. Mas saiu agora recentemente um relatório na Lancet, aquela revista científica bem famosa, exclusivamente sobre o Brasil. E nesse relatório, eles mostram que nos últimos 12 anos, a nossa média. Sabe, a média de idade da população toda passou de 29 anos para 35 anos. Ou seja, nós já estamos envelhecendo. Embora países europeus, por exemplo, que são mais envelhecidos que nós, fiquem impressionados como nós somos jovens e como nós somos vibrantes, mas nós já estamos envelhecendo. E nós não temos tanto preparo para isso. Só para dar alguns numerozinhos para a gente entender um pouquinho melhor, Bárbara. Olha só o que aconteceu nesses 12 anos, nos últimos 12, praticamente. A população acima de 65 anos no Brasil, ela cresceu mais de 50%. Ou Uau. seja, eram 14 milhões e agora são 22 milhões. É um crescimento gigantesco. Isso significa que, juntando com quem está acima de 100, 60 anos, 15% da nossa população brasileira está acima de 60 anos. Aí, se a gente vai lá para outra ponta, e são os jovens, pensar nos jovens que têm menos de 14 anos, eles já reduziram nos últimos anos. Foi de 24% para 20% da população. E continua caindo. Ou seja, eram 46 milhões e agora já são 40 milhões. E vai continuar caindo. Agora, Pode falar. não, eu ia te fazer uma pergunta que eu nem sei se faz parte aí do seu planejamento, mas por que que isso tem acontecido? Por que que as pessoas não querem mais ter filhos? Em primeiro lugar, que é o fator principal, é o seguinte: quando as mulheres ganham educação, e não precisa ser muita educação. 2 ou 3 anos de educação, por exemplo, em mulheres adultas, são estudos na África, em vários países africanos, mostram que a partir do momento que você dá essa educação para uma mulher, e ela entende um pouco mais de que ela entra no mercado de trabalho. Ela ganha mais consciência de que ter filho é caro, ela tem mais tempo trabalhando, ela começa a ter menos filhos, que é o que a gente chama de reduzindo a fertilidade. Mas não é a fertilidade biológica, mas sim o número de filhos que uma mulher tem. O principal fator é a educação. E o Brasil, nesse quesito, está muito longe de ser um país pobre. Ele já é um país que enriqueceu nos últimos tempos. E por isso, inclusive, que até mais rapidamente que outros países, o Brasil está envelhecendo muito rapidamente. Sim. Mas é a educação. A educação é o fundamental. Mas olha só, isso é um número importante para a gente entender isso. Para um país continuar com a população mais ou menos do mesmo tamanho, ou seja, as mortes não superam os nascimentos, precisa ser 2,1. Como é que fala? O resultado, a quantidade de. O que eles chamam de índice de fertilidade. O índice de fertilidade tem que ser no mínimo 2,1. É mais ou menos
como se cada pessoa, né, um homem e uma mulher, tivesse um filho. E se você pensar, e a mulher, na verdade, está dando à luz a duas crianças. Ela, quando a gente pensa só nas mulheres, que é metade da população praticamente, se você pensar na população inteira, é como se cada um tivesse um filho. Mas tem que pensar que é por isso que eles usam, na verdade, na conta, só as mulheres. Então ela tem que dar luz a duas crianças. Mas é 2,1. Ou seja, se o índice de fertilidade do país tem que ser no mínimo 2,1 para a população ficar estável. Ou seja, ela não, pelo menos ela não reduzir. Adivinha quanto é no Brasil? Não sei Não quer quanto. nada, eu já sabia que não dá para saber, porque ninguém fala disso, mas não Sim. dá, quer dar um chute? Não quer. Três? Quanto? Três? Não, 3 é para a Menos, é população ficar. menos. Tem que ser menos. Ah, 1,5. 1,6, quase aí, Olha quase só. acertou. 1,6 já é muito baixo. Já é baixíssimo. E aí é que tá. Para não continuar baixando mais ainda, porque aí tem questões de sociedade, questões econômicas muito importantes, você precisa ter muitas políticas para tentar. A gente não se consegue praticamente reverter o quadro. É muito difícil. Mas você consegue pelo menos manter estável. Então, para o Brasil, que se quisesse manter no 1,6, precisaria ter muitas políticas para tal. E nós não vemos nada disso acontecer. Nós nem vemos se falar sobre o assunto, praticamente. Agora me diz uma coisa, por que que isso é considerado uma coisa ruim? Assim, eu estou deduzindo aqui pelo seu tom. Por que que reduzir a população é ruim? Se a gente pensar em tantos problemas que a gente tem. Mas o que você está dizendo é o que eu escuto dos jovens. Os jovens hoje em dia, Eu não sou eles jovem, dizem o não, tá? quê? É sim. É sim. Os jovens hoje em dia, na casa dos 20, até mesmo na casa dos 30, é que eu já poderia ser mãe de todo mundo na casa dos 20, eu com os meus 53. Mas eu também me sinto jovem, hein? Eles acham assim, ah, mas o planeta está muito cheio, ah, porque tem muita gente. Então não precisa ter filho. Essa é uma das frases que se escuta muito. E eu até discuto no meu livro, antes de saber, inclusive, dessa problemática, o quanto nós precisamos de uma população grande, não só grande, como muito diversa. Porque qual que é o problema? Uma vez que nós atingimos 8 bilhões no mundo, se a gente reduz, nós colocamos em risco a capacidade da gente continuar, pelo menos, fazendo tudo o que a gente sempre fez bem feito. Sabe por que que acontece isso, Bárbara? E um exemplo disso, que até um exemplo que eu dou no livro, da Tasmânia, quando ela ficou isolada do continente, porque subiu o nível da água, a população que ficou na Tasmânia, ela era muito reduzida comparada com o continente. E aí ela não tinha gente suficiente para poder replicar o conhecimento que eles já tinham. E muito menos para ir além, para ter inovação. Porque, em geral, é só uma porcentagem pequena da população que tem um grau de expertise, de inteligência capaz de extrapolar e ir além. Então, se você pega, por exemplo, o Brasil com 220 milhões hoje, se você reduz, você coloca tudo isso em risco. E isso já é o que acontece. Eu vou citar só dois países. Já é o que está acontecendo na Coreia do Sul e no Japão. O Japão tinha atingido 128 milhões, já está com 125 milhões, e sabe, daqui 2050 eles vão ter menos de 100 milhões. Isso é você perder mais de 20% da população, Bárbara. É muita coisa. E as pessoas parecem que não estão muito preocupadas com isso. Mas pensando aqui que a gente vive um colapso ambiental, que a Terra não está dando conta, os recursos naturais não estão dando conta,
Não seria interessante a gente pensar justamente em diminuir essas estruturas ou esse baixo crescimento da população, na verdade, ameaça toda essa estrutura da sociedade? A gente não está falando de só diminuir, a gente está falando de fato de um risco real de que as coisas parem de funcionar. Nós estamos falando de um risco real. Por exemplo, no Brasil, se você for pensar numa redução da população, você pode pensar, como está acontecendo, por exemplo, em Nova York. Em Nova York, por causa da pandemia, você tem 20% dos escritórios vazios. Se esses escritórios são transformados em casas, ok, tudo bem. É uma necessidade, pode ser que eles venham a fazer isso. E quando acontece esse tipo de redução da população, como aconteceu, por exemplo, em Detroit, por outros motivos, não é que vai ter um bairro, Bárbara, que vai ficar vazio e aí você vai lá e você dinamita tudo e resolve o problema. Não, você cria buracos e aí você cria desvalorizações de umas áreas, de uns edifícios, porque fica uma colcha de retalho muito difícil de se resolver. Coisa que na Ásia, como por exemplo o Japão, Singapura, a Coreia do Sul, é mais fácil de resolver. Mas no, nos países ocidentais é muito mais difícil de resolver. Então Sim. você imagina esse vazio que vai criando e um problema muito sério. Quem é que paga a conta dos aposentados? São os jovens. E aí, se a gente Como não que tem os jovem jovens? suficiente, não vai ter dinheiro suficiente para pagar a conta. Isso é um problema seríssimo. É um problema que o Japão já está vendo o que vai acontecer e ainda não sabe como resolver. Esse problema é muito sério. Olha, o índice de fertilidade do Japão eu não lembro exatamente, mas da Coreia do Sul é 0,9, é abaixo de 1. Você imaginar que que seria menos de um filho por mulher, menos de um, coisa que no Brasil agora é 1,5. 1,6. É muito pouco. A maioria dos países ricos, a maioria não, praticamente todos os países ricos estão abaixo de 2. E o Brasil incluso. É porque o brasileiro não vê o Brasil como um país rico, mas o Brasil já é um país rico. É por isso que, inclusive, isso tudo está acontecendo. Ao mesmo tempo, Bárbara, quando você vai olhar na outra ponta, os países, por exemplo, da África, principalmente tirando os do norte, os subsaarianos que a gente fala, eles ainda têm muitos filhos e eles ainda são pobres. Mesmo nesses locais, por exemplo, na Nigéria, você tem o índice é mais de 5, ou seja, ainda tem bastante filho. E nesses locais, não é o ideal se manter essa quantidade de filhos, você ainda precisa reduzir. Porque você tem essa quantidade de filhos que não têm condições de ter uma vida boa, então existe muita doença, muita mortalidade. É preciso levar a educação para essas mulheres para que reduza um pouco o número de filhos. E ao mesmo tempo, nos países mais ricos, é exatamente o contrário. Você precisa dar suporte, dar apoio para que essas mulheres queiram ter. Às vezes, essa aqui é a questão. A gente fala querer ter, mas muitas vezes, Bárbara, quando a gente faz entrevista com as mulheres mais velhas, por exemplo, da minha idade, com 50, 50, principalmente acima de 55, que não pode mais ter filho, a maioria delas e deles também, que não tiveram filhos, gostariam de ter tido. É por isso que eu acho que essa nossa conversa é tão importante. Sim. Porque se a maioria desses mais velhos se arrependem, gostariam de ter tido filhos e acabam achando que poderiam ter feito mais esforço antes, mostra que essa conversa é importante, porque para aquelas e para aqueles que têm 25, 30, 35 e querem realmente ter filhos, se eles escutam esse problema do decréscimo da população, eles se sentem mais motivados, inclusive, a lutar pelo que eles sentem lá que eles querem. A gente tem que finalizar falando de uma coisa que a gente até já tocou, né? Que é essa questão da relação, né? Dessa diminuição da população com o meio ambiente e de que forma as duas coisas são tratadas, né? Inclusive por nós jornalistas. Uma ganha mais espaço enquanto a outra
fica ali de escanteio. Sim, exatamente. Eu me questiono também, porque nós somos bombardeados o tempo todo que nós precisamos de políticas para cuidar do meio ambiente, só que tem uma balança muito delicada para você cuidar do meio ambiente. Em primeiro lugar, isso deveria ser uma política internacional, feita no mundo inteiro, que é a única forma de controlar, por exemplo, o aquecimento global. Tem que ser global, não adianta ser local, ou seja, não adianta ser por país. Essa é a primeira questão, e nós não estamos vendo isso. A segunda questão é que essa sustentabilidade, para não continuar estragando o meio ambiente, ela, quanto mais você faz ela, mais você continua tendo segregação social. Porque quem é que vai pagar essa conta? Nós não discutimos muito isso, né? Porque os ricos podem pagar mais caro para poder cuidar do ambiente. E os mais pobres? Ou os de classe média baixa? Eles pagam isso, eles vão ficar mais pobres, mais segregados. Isso precisa ser mais bem resolvido e as pessoas não fazem isso. Um grande exemplo é a Alemanha. A Alemanha está com uma crise econômica gigantesca, não consegue ser competitiva porque ela aprovou a energia limpa, fechou as nucleares. Ela não consegue competir com as outras pessoas e tem muita gente lá que não são os ricos, que não tem dinheiro para pagar aquecimento no inverno. Como que se resolve esse problema? E quando a gente fala da questão dos filhos, por que que isso não está na mídia tanto quanto a questão do meio ambiente? Eu não consigo entender. Às vezes eu me questiono e acho que para uma elite rica, ela quer cuidar do meio ambiente, mas ela não quer cuidar de quem pode ser mais segregado socialmente. Porque quem tem que pagar essa conta é quem tem mais dinheiro. Só que nós vivemos em países do, pelo menos ocidental, que quanto mais dinheiro você tem, menos você paga imposto. Que é o que acontece no Brasil, que é o que acontece nos Estados Unidos, é só pior. E não adianta nem a questão de partidos políticos, todos eles são iguais. Na questão de imposto, o pobre americano paga muito imposto e quanto mais rico é o americano, ele não paga imposto. Então, quem é que está cuidando do ambiente? É, na verdade, muito mais o pobre, porque o rico vai continuar viajando, não é? Sim. Vai continuar gastando, é. E aí, quando você vai olhar a porcentagem de cada questão e de quanto que isso ajuda no meio ambiente, a gente vê o quanto que isso precisaria ser uma política global. Porque precisa todo mundo fazer para a gente conseguir. Agora, a questão da população, ela é muito mais uma questão local, do investimento do país. E logo mais, os países mais ricos vão ficar disputando a tapa os imigrantes. E quanto mais educado é um imigrante, mais chance ele tem de ir para um país bem rico, porque eles vão precisar de pessoas jovens. Só que uma outra notícia, para você ver como é estranho isso tudo, uma outra notícia. Mas quando, mesmo saindo de um país pobre, onde as mulheres têm mais filhos, quando elas mudam para um país mais rico, elas acabam tendo menos filhos, bem menos filhos, mesmo com ajuda, mais ajuda do governo para ter filhos. É uma matemática bem complicada. Sim, Na sem verdade, eu dúvida. tenho muito mais questões do que soluções, né? Programa Sim, de hoje. com Muito mais certeza. assim, para a gente pensar. Ficam então esses questionamentos aí para os nossos ouvintes. Muito obrigada e um ótimo fim de semana para você. Querida, bom final de semana para todos vocês. E para quem quiser mais saber sobre isso, Cláudia Feitosa Santana, em todas as redes sociais. Esqueço de falar. Um beijo. Um beijo, tchau. Tchau, tchau.